Varal. Quer comer varal, é? Não pode, viu? Vamos lá, de novo. Amendoim. Capim. Gente, vocês estão comendo tudo. Varal, capim. Tem que comer, sabe o quê? Arroz. Feijão. Salada. Tomate. Chuchu. Bambu. Ih, tá fácil demais pegar vocês, hein? Vai comer bambu, é? Eu acho que uma professora tinha que sobrou um pouco aqui, ó.